Aqui um arquivista sênior. Eu finalmente descobri um jeito de mapear ainda mais rápido. Talvez Caden me mate, mas olha só. Em vez de acionar mecanismos e puxar um gatilho para usar o dimensionador, converti a coisa toda em um capacete que funciona por comandos de voz. Ele precisa reconhecer que os resultados são ótimos, e senão eu vou reclamar disso aqui. Só a senhora Zirkle tem a qualidade que você espera. Coisa não fica mais animada do que isso. Ah, só você mesmo, que fofura! Essa você já tem. Você sabe mesmo como investir nas suas bombas. Essa aí tá pedindo pra ser melhorada. Para ver as atualizações quando tiver subido de nível.
Será mesmo um irmão Mombax? Você sabe que a gente não é parente, né? Somos sim! Irmãos na busca do conhecimento! Saca só! Um santuário que os Lombax ergueram faz um tempão, com um lobby cheio de sabedoria antiga. Mas somente um Lombax pode abrir. Traga 3 Lorbs para mim que eu arrumo uma pestinha de armadura irada que eu arranjei. Um santuário Lombax? É claro que eu ajudo! Radical! Só uma coisa. O santuário não abre se tiver uma vibe ruim por perto. Então vai ter que limpar o terreno. Espera aí. Acho que você já tem bastante. Ei, se você me trouxer mais 4 Lorbs, eu consigo peitoral pra combinar uma perna. Marquei o resto dos santuários do seu lado. Boa sorte, o irmão Lombax ataca novamente. Saindo peitoral irado pra combinar com essas perneiras da pesada. Só falta agora um capacete da hora. Se você pegar os Lorbs suficientes, ele é todo seu. Encontrar o resto dos Lorbs pra colocar ele na cabeça.
Boa! Agora deve conseguir ouvir o que estiver gravado aí. Dimensão 242Y8. Provavelmente a dimensão mais fofa que eu já vi. Os habitantes são todos feitos de lã, eu acho. Eles conseguem fazer literalmente qualquer coisa. E tinha uma voz muito agradável me seguindo por todos os lados. Foi incrível. E o melhor de tudo, acho que finalmente eu estou perto de mapear minha última dimensão. Só isso?
pegar o Lorbe enquanto não me livrar dos inimigos. Que segredos ficam guardados nos Lorbes. Então amanhã eu vou dormir por uma hora, porque eu terminei, baby! Mapeei cada uma das dimensões que existem. Uhul! Mal posso esperar para ver a cara do Caden quando eu entregar o mapa para ele. E dizer que vou voltar a todas essas dimensões em breve. Ainda tenho tanto para descobrir. Em uma escala de 1 a 10, sua... Aquelas pilastras parecem diferentes das outras. Mas eu não sei bem o que fazer. Eu podia atirar nelas. Eu acho que às vezes violência é a solução. Eu descobri porque o Caden anda tão estressado ultimamente. Tem algo ruim acontecendo. E precisamos esconder todos os Lombax que pudermos. Acho que todo o meu trabalho de mapeamento foi para ajudar a encontrar a dimensão perfeita para isso. Então, espero que eu tenha feito tudo certo.
que caísse na nossa armadilha. Ah, isso é valioso demais para suas mãos diminuídas. Eu disse que a armadilha ia funcionar. Ninguém resiste a Haritânio. Ratchet encontrou minha aprendiz. Bom trabalho, vocês dois. Estão prontos para entrar no Templo da Montanha. Beleza? Vamos! Bom, estão emocionalmente prontos. Ainda precisam superar o complexo sistema de defesa do templo. Ou, como gostamos de chamar, o desafio de provações e ou desgraças. Ah, odeio eu desgraças. Tenho certeza de que estão prontos. Boa sorte! Propulsoras! Com a ajuda da KT-7461, vai chegar ao topo bem rápido. A gente tem que correr até o topo para chegar ao templo.
próximo santuário tá logo ali. Para o templo. Desconfio que os construtores eram muito misteriosos. Pode crer. Conseguido sem você. Agora, vamos tentar ajudar os monges. Robôs e atiradores. Você pode usar a neblina a seu favor. Como vamos encontrar o Lombax? Aqui! Meus sensores não estão funcionando. Quando o nevoeiro passar, os monges vão mostrar direitinho onde encontrar o Lombax. Vou garantir isso. Eu tenho nojo de montanhas. Como pode ser tão alto sem a permissão do Imperador? Eu tenho nojo de bomba.
Como algo pode ser tão alto sem a permissão do Imperador? Outros. Não consigo acessar o terminal sem arriscar me infectar. Minha amiguinha Glitch pode dar uma olhada. Aqui, deixa eu ver. Coitado dos monges! Tá. Só preciso deletar as cápsulas e eliminar a infecção e libertar essas belezinhas pro Ratchet. Ah, sem problema nenhum. Você sabe que consegue, Glitch, né? Você consegue.
Irmãos, que alívio vê-los a salvo. É tipo uma maravilha mesmo ver você, irmã KT-7461. As tropas do Nefarius já encontraram os outros templos? Não sei, mas vou dizer ao irmão Gary que você me salvou. Boa sorte, irmã e Lombax. Um templo já era, faltam dois. Eu sei que os monges estão tentando se manter fortes, mas eles não conhecem a crueldade do Imperador. Vão ficar bem, a gente tá aqui. Então, KT-7461, você tem um apelido? Os monges me chamam de irmã. Isso parece mais um título. Vamos tentar alguns. Que tal KT? Não... Já sei. Salzinho. Seu apelido. Porque você é amarela. Eu acho que não. Kit? A gente continua tentando. E como você chegou aqui? Os Lombax... Bom, esse cara, o Dr. Nefarius, roubou... Doutor? Um Nefarius de outra dimensão. Isso! E ele... meio que virou o Imperador daqui. É pior do que eu pensava. Parece que esse cabo volta para as terras áridas. Você vai pirar com o capacete. Você e o Clank vieram juntos pra essa dimensão? É, mas agora ele tá andando com outra companhia. Um novo melhor amigo? Espero que não. Eu não quis dizer que ele tá trocando você.